Boa noite, Elson. Boa noite a todos que assistem ao Jornal Cidade Verde. Nós estamos no centro de Teresina, no cruzamento da 13 de maio com a Álvaro Mendes. Um decreto assinado no final da tarde pelo governador Wellington Dias, o decreto de número 16.167, que foi feito aí pela Coordenação de Registro e Conservação da Secult, Secretaria de Cultura do Piauí, afirma que o Clube dos Diários, a parte interna do Clube dos Diários, não atende mais às necessidades básicas de segurança para as pessoas que visitam esse local. Como, por exemplo, o teto, que está com uma estrutura danificada. E, por causa disso, o local vai permanecer fechado, não podendo atender a população. Um local que é super visitado por muitos teresinenses, pessoas que vêm de fora. E já o Estado acionou a Defesa Civil e vai usar a Lei de número 8.666, de 21 de junho de 93, que prevê dispensa de licitação para a contratação de empresas em casos de emergência ou calamidade pública, já que o local precisa de uma reforma urgente. Só lembrando que a parte que nós estamos falando, essa parte interna, o Clube dos Diários faz parte do Complexo Cultural da Praça Pedro II, envolvendo aí o Teatro 4 de Setembro e aquele outro espaço de shows que fica aqui do lado de fora, onde ocorre, por exemplo, o projeto Boca da Noite. Ele surgiu em 1927, era frequentado pela alta sociedade teresinense, tornou-se um lugar bastante popular. Em 1990 foi realizada uma última reforma e agora necessita de outra urgente para atender aí a população que frequenta o local, visitando as galerias, visitando as exposições e visitando também os espetáculos que acontecem também neste espaço. E a gente espera que isso seja resolvido o mais rápido possível para que as pessoas voltem a frequentar aqui o Clube dos Diários. Joelson.